Já estamos no ar aqui pela sua TV Descalvados, SBT Cáceres, aqui no seu canal 8, a partir de agora, aí na sua casa. Você nos dando permissão para participarmos do seu almoço, do final da sua manhã, enfim, trazendo muita, levando muita informação para você. Hoje é dia 20 de julho de 2021, dia do amigo, e a gente tem muita coisa para você aqui, muita informação hoje. Professora grávida de 5 meses morre de Covid um dia após dar aulas presenciais em Mato Grosso. PRF encontra mais de 80 quilos de pasta base de cocaína escondidos em carro e prende motorista no Rio Grande do Norte. A droga havia saído aqui de Cáceres, de acordo com a polícia. Teremos hoje entrevista ao vivo com o coronel comandante do Comando Regional 6 da Polícia Militar, Coronel Valdez Tapajós, entrevista ao vivo aqui nos nossos estúdios. Ainda hoje também mais informações para você sobre as vagas do Cine. Está desempregado, precisa trabalhar? Estaremos divulgando aqui, tem várias vagas de emprego no Cine, válidas para amanhã, dia 21. E hoje é o dia do amigo. Amigos são como o vento, às vezes perto, outras longe, mas eternos em nossos corações. Que Deus abençoe todos os nossos amigos. Quero mandar um carinho muito especial para pessoas, ó, que eu trago no meu coração. Amigos muito queridos que deixei em Pontes de Lacerda, Sapezal, em Cuiabá, onde estive ultimamente. Meus amigos aí da extinta Band, hoje TV Cidade Verde, em Cuiabá. Também para os meus amigos aqui de Cáceres, vocês que me permitem todos os dias adentrar a sua casa. É com gratidão que a gente está aqui todos os dias. Eu sempre digo isso, a palavra que me define aqui é gratidão. E hoje mais do que nunca, porque eu sei que sem a sua audiência, a gente, o nosso trabalho aqui não teria nenhum sentido. Porque o SBT Cáceres dá voz à nossa população. E se você tem uma demanda, você tem uma reclamação, passa para a gente vai correr atrás para você, a gente vai dar voz, enfim, a você, que é o nosso melhor telespectador. Daqui a pouquinho, logo após o break, a gente já volta com muita informação para você. Construa agora. Viva o melhor com a Todimo. Ofertas especiais para aproveitar os melhores momentos em casa. Comprem até 12 vezes sem juros nos cartões. Porcelanato esmaltado, polido e retificado, R$ 52,90. Porta madeira lisa, R$ 249,90. Parafusadeira furadeira Bosch, a bateria, R$ 399,90. Tinta suvinil fosco completo, R$ 449,90. Bacia em cepa Tema Plus, R$ 549,90. Compre também pelo site Todimo. Quer combustível de qualidade com muita praticidade? Venha para o Posto Sarita. Contamos com uma completa distribuidora de bebidas, conveniência, temos lanches, porções, tudo isso no centro da cidade, bem pertinho de você. Atendemos também pelo delivery, através do telefone 99914-5073 ou 3223-1662. Santo Antônio Segurança Eletrônica. Proteja sua empresa, loja ou residência, inibindo possíveis ações de infratores. Tudo com monitoramento em tempo real. Fechaduras elétricas, automatizador para portões, cercas elétricas, concertina, alarmes, câmeras, interfones com instalação e manutenção própria. Invista na segurança do seu patrimônio. Santo Antônio Segurança Eletrônica. 3224-1375, 99985-7900 ou 99637-6686. Vai construir ou reformar e quer economizar? A Construir Materiais para Construção tem tudo, do piso ao teto. Temos materiais hidráulicos, ferragens, tintas, madeiras e muito mais. Construir Materiais para Construção. Fica localizado na Avenida Tancredo Neves, número 1092, bairro Cavalhada.
Telefone 3222-1972. Quer experimentar o melhor tempero da região? Restaurante Pizzaria Todo Dia. Aberto todos os dias com um delicioso almoço. À noite, servimos a melhor e mais completa carne de sol da cidade, além de um cardápio recheado de delícias. Picanha, filés, peixes e pizzas. E com aquele chopp geladinho. Espaço amplo e climatizado, com espaço kids e estacionamento gratuito. Um lugar completo para viver bons momentos. Restaurante Pizzaria Todo Dia. Preço, qualidade e tecnologia. Avenida Talha Mares, próximo ao supermercado. Mercado Todo Dia. Olá, mais uma vez, muito bom dia. Agora sim, já começando aqui, faltando 9 minutos para o meio-dia até as 13 horas. Você tem muita informação aqui e a sua participação, é claro, o momento mais importante que a gente mais gosta é quando a gente lê aqui as suas mensagens. Um carinho muito especial para você. Mais uma vez, obrigada pelo carinho da sua audiência. Eu sou Márcia Pache, é um prazer estar aqui de segunda a sexta falando com você, que é o nosso melhor telespectador. Nos quatro cantos da cidade, para você nas comunidades aí próximas ao centro de Cáceres. Obrigada pelo carinho sempre da sua audiência. E a gente já começa com muita informação aqui no seu SBT Cáceres. Deputados aprovam projeto que autoriza a volta de 35% do público em estádios durante jogos em Mato Grosso. Se o projeto for sancionado pelo governador, será permitida a entrada de torcedores vacinados contra a Covid-19 ou que tenham testado negativo para a doença até 2 dias antes dos jogos. E a Covid-19 continua, infelizmente, fazendo muitas vítimas. Professora grávida de 5 meses morre de Covid-19 um dia após dar aulas presenciais em Mato Grosso. Juliana Dalitese, de 30 anos, não tinha comorbidades. Ela passou mal durante o trabalho e procurou ajuda médica no fim do expediente. A professora ficou menos de 24 horas internada e morreu. A professora, que estava grávida de 5 meses, morreu em decorrência da Covid-19 em Paranatinga, a 333 quilômetros de Cuiabá, no último sábado, dia 17. Juliana Dalitese, dos Reis, de 30 anos, ministrou aulas presenciais normalmente na sexta-feira, dia 16. No entanto, passou mal no fim do dia e foi para o hospital. De acordo com a família, durante o trabalho, Juliana chegou a mandar mensagens para alguns parentes, afirmando que estava se sentindo cansada e que iria procurar um hospital após terminar as aulas. Já no fim do expediente, a professora foi para uma unidade de pronto atendimento, UPA. No local, ela testou positivo para a Covid-19 e, devido ao comprometimento dos pulmões, foi entubada imediatamente. A suspeita é que ela tenha contraído o vírus dias antes, mas não sabia. O quadro de saúde de Juliana se agravou ainda naquele dia e ela precisou ser transferida para a Santa Casa de Misericórdia, na cidade vizinha Rondonópolis. No entanto, ela teve complicações respiratórias e morreu. Apesar da vacina já ter sido liberada para grávidas e professores do estado, Juliana não tinha se vacinado, segundo a família. Ela aguardava avaliação do médico que a acompanhava. A professora não tinha comorbidades, era casada e deixa um filho de 5 anos. Seis minutos para o meio-dia. E no âmbito da Operação Horus Vigia, o Grupo Especial de Segurança de Fronteira, GEFRON, apreendeu grande quantidade de drogas e prendeu criminosos na fronteira. Na
na manhã do último domingo, durante a Operação Horus Vigia, em patrulhamento na fronteira Brasil-Bolívia, o Centro de Operações de Jefrão recebeu uma denúncia anônima que apontava dois veículos que estariam na região para transporte entorpecente. Durante o patrulhamento, foram avistados veículos, uma picape estrada e um Gol, em uma estrada vicinal, próximo a Posto Peridião. Durante buscas, foi localizado 47 tabletes de substância análoga à cocaína. Dois suspeitos foram presos pela polícia. Ao vivo aqui no seu SBT Cáceres. Agora a gente vai falar para você, precisa comprar óculos? Está precisando? Óculos de sol é necessário. Aqui na nossa, no nosso estado faz muito sol, o calor é intenso, o sol também é intenso e prejudica a nossa visão. Precisa de óculos, seja de grau, seja de sol? Já sabe onde vai, né? Óticas Carol. Nas Óticas Carol, além de qualidade e variedade, você encontra as melhores marcas e as melhores condições. Ray-Ban a partir de R$ 10,49,90 ou R$ 490 à vista. A marca que é sinônimo de estilo e personalidade em até 10 vezes sem juros. O seu Ray-Ban tá aqui. Passe na Carol e aproveite. Enxergar bem muda tudo. E agora a gente já vai para o nosso WhatsApp. Boa tarde, SBT Cáceres e Márcia. Sou a Clara do Vila Real e sobre o caso Samantha, nenhuma notícia. A gente estava falando sobre isso hoje. Vamos amanhã até a Delegacia de Proteção à Mulher. Vamos falar com a delegada Judá para sabermos se as investigações avançaram, o que pode ser falado. Porque quando corre em segredo, a gente não pode também estar revelando aqui. A autoridade policial não pode falar a respeito e a gente respeita o silêncio. Mas queremos saber se há algum desdobramento, se houve alguma colaboração, porque já sabe, você se sabe de alguma coisa, isso também vale para os outros casos de desaparecimento. Se você tem informações, entre em contato 197 Polícia Militar, 190 Polícia Civil, 190 Polícia Militar, porque a sua informação vai ser mantida no anonimato. Se não é na militar, vão te encaminhar para ligar no número correto, mas você sim pode participar, porque como disse o delegado Wilson Souza Santos aqui, esses dias, aqui no nosso estúdio, segurança pública é responsabilidade de todos nós, não é só do Estado, nem só das autoridades. Quero desejar um feliz aniversário para minha mãe Eleite, que nós amamos muito, para o filho dela, o Fábio. Parabéns para a dona Eleite ou Eliette. Márcia, minha amiga, manda um abraço e as nossas felicitações ao meu filho Reilande, aqui do Residencial Walter Fidelis, que está de aniversário. Parabéns para você, Reilande. Felicidades em nome de toda a sua família aqui do SBT Cáceres também. Manda um abraço para a Adriana da Vila Irene, não perde um programa teu. Gratidão, Adriana. Felicidades para você. Tudo bem com você? Graças a Deus. Eu gostaria de parabenizar a nossa futura doutora Daiane, que está completando mais um ano de vida hoje. Recebe os parabéns das suas amigas Bruna, Jaqueline, Joelma, Adriana, Daiane dos Santos. Parabéns para você, Daiane. Felicidades. Boa tarde, Márcia. Parabéns pelo seu trabalho. Não perca um dia. Quero que dê os parabéns para o pessoal responsável pela limpeza das ruas da cidade. E mandar os parabéns para o pessoal da Secretaria de Saúde, pessoal aqui do Postinho Santa Isabel, que eu procurei atendimento, fui muito bem atendido, resolveram o meu problema. É isso que nós queremos, a recompensa dos nossos impostos. Concordo, tem que ser bem atendido sim, o cidadão tem que ter essa contrapartida do município, com certeza. E quanto à limpeza, só tem uma crítica. Há locais em que a limpeza foi feita, mas o entulho está lá. Ali no bairro São Luís, mesmo até hoje, não recolheram. Aí passa carro, está voltando tudo para o meio-fio novamente. Foi um trabalho tão bem feito, só que não foi
também finalizado. Vai um toque aí para o nosso secretário Wesley. Eu tomei a primeira dose da vacina da Coronavac dia 1º/7. Já posso tomar a segunda dose? Assinada Adriana. Bom, Adriana, a gente teria hoje uma entrevista com a secretária de saúde. Não vamos mais ter essa entrevista, foi cancelada. Dia 20/7, portanto, hoje, segunda dose da Coronavac. Quem se vacinou até o dia 1º/7. Até o dia 1º, isso quer dizer que você pode ter se vacinado antes, tá? Drive-thru no Corpo de Bombeiros, então você pode tomar a sua vacina. Agora vamos lá para outra. Eu estou mostrando essa água aí, é de uma piscina. O pessoal limpa e joga tudo na rua, vira um lamaçal. É na rua Bozó, no Jardim das Oliveiras. Toda vez que tem festa, eles limpam. Uma situação que incomoda os outros vizinhos, com certeza. Olha como que a água fica empoçada no meio da rua. Forma um lamaçal. Então, bom senso para quem tem a piscina, para quem tem esse local de festas aí, ao limpar a piscina, que não deixe que a água escoe tudo lá para o meio da rua para incomodar os vizinhos. Márcia, eu queria saber se 18 anos já está tomando a vacina. Bom, agora eu vou finalizar o que eu estava falando. A gente tem tido aqui uma preocupação em fazer essa ponte entre o poder público municipal, a Prefeitura de Cáceres e a nossa comunidade. E como toda parceria, ela tem que ser de mão dupla. Não há parceria de um lado só. E a gente está aguardando aí um retorno nessa parceria por parte da nossa Prefeitura Municipal. Então, a gente não vai fazer hoje a entrevista com a secretária Elisa, estamos aguardando e para que a Prefeitura passe novamente a usar esse espaço, continue a usar. A gente tem o maior prazer em fazer, porque como eu digo assim, não estou buscando respostas para mim, nem para minha equipe, nem para a nossa direção. A resposta é para o nosso telespectador, é para a população de Cáceres, para o pai de família, mãe de família, para o jovem, para a criança, para o adolescente. A gente vê aqui que, graças a Deus, a gente tem um público em todas as faixas etárias, porque a gente recebe fotos aqui das pessoas acompanhando e a gente fica muito feliz com isso. Então, é por isso até que a gente faz um apelo para que o nosso poder público continue a utilizar esse espaço, seja leal a essa parceria que a gente tem, porque a gente quer, sim, continuar dando respostas à nossa sociedade, ao nosso telespectador, que confia no nosso trabalho, o trabalho de toda uma equipe, de uma direção, que procuram sempre fazer o melhor para a nossa população. Então, a gente quer continuar. A gente vai passar o cronograma da vacina aqui, porque eu entendo que quando se trata de vacina, de saúde pública, é de interesse da população. Independente de parceria ou não, a população não pode ser penalizada com a falta de informação. Só que até certo limite, né? Infelizmente. Mas a gente está aqui para atender você com muito carinho, com muito amor. Tem uma reclamação? Tem reclamação para fazer sobre a vacina? Tem reclamação para fazer sobre os setores da prefeitura que não estão funcionando? Entre em contato, 3223-1500, esse é o telefone da Prefeitura Municipal de Cáceres, 3223-1500. Lá você vai ter esclarecimento para suas dúvidas. Mas nós continuamos aqui, procurando sempre fazer o melhor para você, que é o nosso melhor telespectador. Nós vamos ao intervalo comercial. O coronel já está conosco aqui. Logo após o intervalo, a gente conversa com ele sobre diversos assuntos envolvendo a nossa Polícia Militar, o Comando Regional 6. É um instantinho só. A gente volta já já. Construa agora. Viva o melhor com a Todimo. Ofertas especiais para aproveitar os melhores momentos em casa. Compre em até 12 vezes sem juros nos cartões. Porcelanato em cepa 80x80 polido retificado, R$89,90. Torneira Deca Max para a cozinha, R$299,90. Porta Sasazaki branca, R$1.399,90. Plafão de LED 24 watts, R$64,90. Tinta Metalatex Requinte, R$449,90. Compre também pelo site Todimo.
clássico, moderno ou esportivo. Seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios. Aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios. Duas lojas no coração da cidade. Uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. De aniversário MT Cap 9 anos. Dia 25 tem a nova Toyota Hilux chegando no MT Cap. É a nova Toyota Hilux e ela pode ser sua por apenas R$10. Só R$10. Ainda tem uma moto Honda XRE no primeiro. Uma moto Honda XRE no segundo. E 10 prêmios de R$1.000 nos giros. No terceiro prêmio tem a nova Toyota Hilux esperando por você. Compre agora o MT Cap e essa semana é só R$10. MT Cap 9 anos. Compre já o seu. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Atenção! Promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Pulverizador Postal 20 litros, R$ 176,89. Churrasqueira pré-moldada, R$ 1.325. Pá de bico Tramontina, R$ 49. Tinta balde 16 litros, várias cores, R$ 69,90. Corta-teca, R$ 269,90. A Lopes está financiando para pessoa física em até 24 vezes. Para pessoa jurídica em até 48 vezes. Cartão de crédito até 7 vezes. CDC Banco do Brasil, João de Barro Bradesco, Construcard Caixa Econômica, financiamento Sicredi para os cooperados. Na Lopes você encontra uma variedade em madeiras, caibros, vigas, ripões e tábuas. Venha para Lopes você também, venha! Meio-dia e 7, agora sim, muito boa tarde para você. Já vamos começar a nossa entrevista. Antes, eu gostaria de dar um recado. A diretora Deliane, da Escola Municipal Eduardo Benevides Lindotti, do Jardim das Oliveiras, comunica que já estão sendo entregues os kits de alimentação escolar. Pais e responsáveis já podem ir lá retirar o seu kit, tá? Na escola Eduardo Benevides Lindotti, no Jardim das Oliveiras. Um carinho muito especial para você. E se você também já está entregando o kit aí da sua escola, pode mandar, a gente vai passar sim, porque a nossa população está precisando muito. Quero mandar um alô muito especial para o Padre Orlando Título. Obrigada pela parceria, Padre. Vamos começar agora a nossa entrevista com o Coronel Valdez Tapajós, comandante do 6º Comando Regional da Polícia Militar. Coronel, boa tarde. Muito obrigada por ter atendido o nosso convite, estar aqui. Não, eu como digo sempre, nem, não para falar comigo, né, mas para falar com a nossa população. Perfeito, Márcio. Boa tarde a toda a sociedade castelhense que nos assiste hoje, né? Foi parabéns pela forma que é conduzido o programa, né? Trazendo as instituições públicas e privadas para prestar informações de interesse da sociedade, né? Que é o que nós mais almejamos em determinados momentos, né? Ter conhecimento e a forma como são tratados, principalmente pela direção do programa. Coronel, qual que é a abrangência aí do Comando Regional 6, e efetivo, aparelhamento, como que estão todas essas questões? O 6º Comando Regional da Polícia Militar, que está hoje sediado em Cáceres, ela compreende Cáceres mais 11 municípios, né? Seria ali de Salto do Céu e Reserva do Cabaçal, descendo os municípios de Araputanga, Lambari do Oeste, Rio Branco, São José dos Quatro Marços, Porto Fridião até Glória do Oeste, até chegar em Cáceres, né? Então, nós temos 11 municípios, né? Nosso efetivo, mais ou menos, compreende em torno de 300 e poucos policiais, divididos nessas 11 cidades. Muito aquém do necessário. Muito aquém, né? do que está previsto dentro de companhia, né? O estipulado estrategicamente, mas que
o Comando Geral da Polícia Militar vem procurando, né, estratégias de melhorar esse efetivo, como? Através de contratação, por exemplo, de estagiários, né, a contratação de guardas patrimoniais, que são policiais militares que aposentaram e retornaram para ativo, mas para trabalhar em serviços de guardas, de quartéis e outras atividades, né, de atendimento de 190, por exemplo, né, que faz com que você pegue os policiais que estão em plenas condições de atividade e realocá-los na rua, né? É uma das estratégias hoje utilizada pela Polícia Militar para tentar melhorar a questão, principalmente, da cobertura policial, da cobertura operacional da instituição. Dentro ainda de Cáceres, né, dentro da visão de estrutura, né, nós tivemos recentemente a criação da a elevação, né, que era pelotão de força tática vinculado ao 6º Batalhão. Ela foi elevada à 23ª Companhia Independente de Polícia Militar de Força Tática. É uma sede própria, né, que faz com que eles possam buscar melhorias também na sua infraestrutura, de forma a cobrir todo o território também desses 12 municípios que o 6º Comando Regional ocupa. Então, já vem, nós temos atividades, né, e projetos também de prevenção, como o PROERD, que é um carro-chefe da Polícia Militar. Nós temos uma rede cidadã, que é da Secretaria de Segurança Pública, que também trabalha aqui com a questão preventiva, e outras atividades paralelas, né, que é o policiamento ordinário, que é o policiamento normal do centro do atendimento 190. E o trabalho integrado entre as forças de segurança também acaba agregando, ajudando bastante. Perfeito. A Secretaria de Estado de Segurança Pública, pensando nessa integração das forças de segurança, ela trabalha de que forma? Né? Regiões integradas de segurança pública. Por exemplo, a Cáceres, ela tem uma região que ela tem um coordenador da RISP, no caso aqui de Cáceres, seria o comandante regional da Polícia Militar e o diretor regional da Polícia Civil, né, que estariam integrados com os outros segmentos de segurança para proporcionar, né, as devidas integrações com a Polícia Civil, com a Polícia Militar, com o Corpo de Bombeiros, com a própria Polícia Federal, com o GEFRON, que é um grupamento de fronteira hoje que é a referência a nível de Brasil, né, para as estratégias de combate aos crimes fronteiriços. Teremos uma reunião agora com o Ministério da Justiça às 15 horas, por meio de videoconferência, justamente para tratar das estratégias que serão, né, adotadas, os investimentos a serem aplicados na região de fronteira. Então, é muito importante a gente definir quais são os objetivos principais da segurança para a nossa região. Coronel, a gente sempre fala aqui da importância da pessoa estar procurando a polícia lavrar boletins de ocorrência sempre que há um fato. Isso ajuda justamente nessas questões aí de direcionar investimentos. Perfeitamente, Márcio. Perfeito. Muito bem pontuado por você, né? A questão da verdade não é só a Polícia Militar, né? É uma coisa muito importante hoje, né? Todas as fases de justiça, ela é interessante que a pessoa ela comece desde o acionamento para o boletim de ocorrência. O que acontece? Muitas vezes a Polícia Militar acaba conduzindo uma pessoa por roubo, né? E a pessoa só vai na delegacia e presta a informação. Quando ela vai, esse processo ele vira inquérito, ele é encaminhado para o Ministério Público faz a denúncia ao juiz e vai ter o julgamento, as pessoas não comparecem às vezes e o juiz acaba, por uma questão de lei, né, acaba dando a soltura para aquela pessoa. Então, essa sensação de impunidade ela acaba sendo maior. Então, é importante que as pessoas denunciem, né, não só da Polícia Civil, na Polícia Militar, tem outros meios, né, ouvidorias e corregedorias hoje aí para fazer esses apontamentos. No caso do cidadão, então, por exemplo, é uma dificuldade, assim, exemplo aqui de casa, né, problema de som alto, né, dia de final de semana. Sim, sempre, muita reclamação. Eu sei que daqui a pouco chega uma mensagem aí, vai falando de som alto. Ah, eu tenho um vizinho aqui que está com som alto. O que acontece? Tem duas situações, né? Uma delas é a parte técnica que você precisa para comprovar, por exemplo, seria o aparelho de aferição, né? Esse aparelho de aferição, hoje quem controla ele é a Polícia Ambiental, que faz uma parceria de atividades com a Polícia Militar. É a Polícia Militar, né? Mas só que num segmento especializado. E o Juvan, junto ao município, que a gente está reestruturando também para novamente colocar essas atividades. E tem, só que aí você tem que fazer a aferição e a prova técnica é a aferição. O medidor tem que estar ferido, ele tem que dar ali o laudo lá da altura do som, da emissão de ruído, para que você possa adotar. Se você não tem isso aí, você precisa, por exemplo, às vezes cai na situação de perturbação do cego alheio.
Tem que ter uma vítima. Eu tenho que ter vítima. Então, eu conduzi para a delegacia só a pessoa, às vezes, há casos que o policial acaba respondendo por abuso de autoridade, por entrar na residência. Então, chega lá, está constatado, está o som alto, mas não tem a prova técnica. Isso tem gerado uma certa insatisfação. As pessoas passam para a gente no final de semana, aqui no Sim. telefone da TV, e a gente encaminha a ocorrência, a reclamação, né? A polícia vai até lá, mas não se, a vítima não se apresenta. E aí a polícia acaba só conversando, aconselhando e vai do bom senso da pessoa. E acaba que na maior das vezes não prevalece, porque se tivesse bom senso, já não teria começado incomodando. É o que eu falo, né? Geralmente quando você aciona a PM, né, a Polícia Militar ou qualquer instituição, é quando você já esgotou todos os limites de negociação, né? Então as pessoas quando acionam a PM, né, é que elas já tentaram resolver ali, por exemplo, uma briga de família, em festa, alguma coisa, o pessoal já deixa disso já... Já tentou intervir, não conseguiu, e então ela aciona a Polícia Militar. Então, a Polícia Militar, quando chega lá, tem a parte técnica, né, que ela é obrigada a cumprir. Então, ela é regida por normas e regulamentos. Então, às vezes, cada procedimento, ele tem um procedimento operacional padrão, que é que o policial tem que seguir nesse momento, né, desde uma abordagem, né, à condução final do boletim de ocorrência. Então, quando a gente fala aqui a importância do contexto do cidadão nessa parte da segurança pública, ela é extremamente importante. Então, muitas vezes, o cidadão até vai no júri, por exemplo, e fala, não lembro o que foi, o que aconteceu. Isso dificulta muito o serviço. Mas, né? Às vezes, a pessoa, porque não quer se indispor com aquele vizinho, acaba não se apresentando. Entendemos essa parte, a que ponto, né, nós chegamos sobre essa questão da pessoa não querer se indispor, né? Como o doutor Wilson e até a Márcia, a nossa amiga, citou aí, falando sobre a questão de segurança pública e responsabilidade de todos, né? Então, a instituição Polícia Militar hoje está vendo assim, que reclama todo mundo quer ter um policial na esquina dele. Até eu gostaria de ter um policial na esquina de casa. Mas a Polícia Militar e a Polícia Civil, elas são para casos que fogem, né, ao contexto social. Então, é tudo aquilo que extrapola. Porque, assim, para cada situação de uma briga de vizinhos, né? É a questão de água de piscina que seja na rua. Eu entendo que pode ser tentado resolver com a pessoa, se não conseguiu, né? Com a prefeitura. A gente sempre fala isso. For, busca, né, conversar, busca negociar. O diálogo, às vezes, é a melhor forma. Mas há casos também que a intransigência Sim. é tão grande que acaba se tornando uma briga. E alguns evoluem até para casos de homicídio mesmo, né? Infelizmente, a gente já deparou com situações aí que uma questão do lixo na porta de casa, né, que está na frente de um, na frente da casa de outro, acabou gerando até homicídio, ou tentativa de homicídio. E isso fica difícil para a instituição Polícia Militar. É. Agora, as coisas boas, né? Estão vindo para a região de Cáceres. Tivemos uma reunião recentemente com a prefeita, né, com o deputado Valdo Moreto, que fez uma agenda com o secretário de Segurança Pública, para a implantação do Centro Integrado de Controle de Comando Regional. Como que vai funcionar? Como funciona isso aí? É um agrupamento de tecnologia da informação que ela nos permite o quê? Ter uma informação mais apurada sobre determinadas situações. Por exemplo, equipamentos de OCR, né, que são leitores ópticos que fazem tanto reconhecimento facial como de placas. Então, por exemplo, tem essa dentro do centro, né, vão ter alguns pontos em casa que vão estar instalados, então o veículo passa aqui, por exemplo. Mas eu tenho uma interligação disso aí a nível nacional. Se eu ver esse veículo passando aqui em São Paulo, em menos de 3 horas... eu não tenho como não achar que um está errado, ou daqui ou de lá. É. Então, eu passo a abordar. Então, ele começa a direcionar, ele faz uma leitura, uma análise. Mas, pô, esse veículo está passando... É dublê, está passando determinado horário, só aumenta a pena. Então, facilita você direcionar, por exemplo, o policiamento. Tem o sistema Cortex, que é um cruzamento de dados hoje, né? Que o cidadão, quanto mais informações, né? Hoje, infelizmente, está tudo informatizado, então, vamos dizer, uma pessoa que vai comprar um equipamento na nota MT, se ele for vinculado a esse sistema, então, quando ele fizer a compra, vou lançar o CPF, eu sei que ele está fazendo compra em tal lugar. Então, eu consigo direcionar. Aí eu vou saber se esse cara tem mandado de prisão, se não tem. Né? É claro que é uma situação de ser, quem vai operar ele vai ser uma pessoa extremamente... né, capacitada ali justamente por conta do domínio das informações que tem. Nós estaremos implantando agora, já na próxima semana, o patrulhamento rural, que é um desejo antigo, não só do comandante-geral, mas como... Aqui na nossa região também. Como da nossa região, né, para trabalhar os crimes que são praticados nas propriedades rurais
das redondezas, não só de Castro, mas como desses 11 municípios acima aqui de Castro, que fazem parte da regional. Como vai funcionar, né? Então, os policiais vão estar visitando as propriedades rurais, fazendo o cadastramento do, sobre georreferenciamento, porque hoje é difícil quando o policial recebe uma ligação, na propriedade tal, sítio tal. Então, o policial não sabe a visão de que é. Aí, através da tecnologia, da informação, da tecnologia, ela consegue ter certinho a localização. Perfeitamente. Direcionar o policial de forma a ele ser mais eficiente no momento do deslocamento. Nós temos aí a ampliação dos projetos sociais, né? Queremos colocar a PM Mirim aqui também em Castro, né? Uhum. Que é um projeto social que... O senhor é a favor da implantação da Guarda Municipal? A Guarda Municipal tem sua benéfica, né? Soma também. Soma, né? Principalmente quando é questão de segurança. A Guarda Municipal é responsável pelos próprios públicos municipais. Então, praças, praça do Dáveron, próprios públicos municipais, ela vai conseguir, né, dar essa demanda, esse suporte, né, de uma forma melhor, né, e mais capacitada para a sociedade. Acho interessante, né, que venha somar muito com a instituição de segurança pública. É mais uma força de segurança dentro da região. Nós temos aí um movimento até para a implantação da Guarda Municipal aqui em Cáceres. O vereador Leandro, o professor Leandro dos Santos, está à frente disso aí, juntamente com mais uns outros munícipes, até para buscar essa segurança, de acordo com o que o coronel falou. Coronel, o senhor já respondeu em parte a minha pergunta, mas assim, como driblar toda essa extensa faixa de atuação, essas dificuldades todas com efetivo pequeno, além dessa informação toda? A comunidade também pode ajudar e deve ajudar, já que segurança pública é obrigação, é dever de todos nós. Perfeitamente. Né? Informação, denúncia. É como eu falo, assim como os outros segmentos, a instituição de segurança pública também tem que avançar na parte de tecnologia de informação. É como eu falei, por exemplo, a questão da implantação do centro integrado de controle e comando, ele já vai permitir você melhor direcionar a trabalhar com inteligência, né? E melhor direcionar o policiamento. Aqui nós temos, por exemplo, algumas estratégias, é descentralizar a Agência Regional de Inteligência para as unidades, o que trabalha em inteligência, né? Coletando informações sobre os crimes específicos, né, dentro da região, e fazer um levantamento sobre o perfil, quem são, né, as pessoas possíveis que estão fazendo esse tipo de crime, né, aqueles que foram presos, né, com quem geralmente há o cruzamento de dados ali, com quem é que eles trabalham, então a gente consegue direcionar melhor. Então, a gente tem que trabalhar agora, com o serviço, a informação anônima. Com a informação, no trabalho da informação a nível de inteligência policial militar, né? E de forma compartilhada, que é uma coisa muito importante na região, né? Que é passado para o GEFRON, quando a informação passa para a PM, a PF passa para o GEFRON e daí por diante. A gente consegue bons resultados. Por exemplo, teve um caso de apreensão de entorpecentes, que foi uma informação que foi passada aqui e foi apreendida em Barra do Garça. Então, é muito interessante essa parte de informação, né? Você está compartilhando informação em prol da sociedade. A sociedade, ela já tem vários mecanismos de fazer denúncia. Dentro da Polícia Militar, nós temos 0800, né? A gente vai estar divulgando aqui também. E tem a Polícia Civil, já é para investigação de crimes também, que é o 97. Uhum. Temos um 90, dependendo da circunstância. Se for uma situação imediata, né, de urgência, o 190, ele cai ainda, né, sobre esse trabalho. Por exemplo, nós temos aí uma situação delicada, que é o caso de crimes de violência doméstica. Nós temos hoje dentro da instituição Polícia Militar aqui em Cáceres também. Aumentou muito também durante Aumentou a pandemia, aumentou muito, e nós lançamos já a Patrulha Maria da Penha. Então, como ela funciona? Então, todos aqueles registros, né, em parceria com a doutora Judá, na Delegacia da Mulher, né, trabalha o quê? Cruzando essas informações de quem é que está com medida protetiva, quem não está... Uhum. Então, essa patrulha, ela vai na residência para verificar se o agressor está nas proximidades ali, está realizando algum tipo de ameaça, como está a vítima também, né? Se ela, muitas vezes acontece até do agressor ainda estar morando com a vítima dentro da residência. Descumprindo uma medida. Descumprindo uma medida, mas também por questão da própria esposa. E quando acaba desentendendo novamente, volta todo esse processo. Então, a preocupação é grande nossa, né? Todos lá têm feito um bom serviço, um excelente serviço aí frente à delegacia. E a gente pretende, com a Patrulha Maria da Penha, ampliar, né? Resgatar o Projeto Luz, que é um projeto de combate à exploração sexual de crianças e adolescentes, que foi implantado pelo Ministério Público. Fomos capacitados em 2018, aí, na época, ainda que reduziu bastante, né? Principalmente um crime que está muito ainda...
obscuro, né? E cresceu durante a pandemia. Que cresceu também disso aí, a gente quer agregar junto com a Patrulha Maria da Penha. Uhum. Mas o que nós precisamos, né? Infelizmente, é a denúncia, né? O cidadão tem que partir da denúncia dele para que a gente possa ter, né, fundamento e embasamento para estar trabalhando. Ocorrências mais comuns em toda a regional? Em toda a regional. Ressentimento dos que têm mais nos causado preocupação é o cárcere privado, né? O roubo com cárcere privado, onde os delinquentes invadem as propriedades e acabam fazendo a família de refém e tentam subtrair os veículos e bens, né? E tentando atravessar a fronteira da Bolívia. Nós tivemos alguns aí recentemente e nós tivemos sucesso em 4 deles, por exemplo. Só que todos foram liberados mediante custódia, audiência de custódia ou pagando fiança. Então fica difícil você combater um crime desse, né? A PM prende o sol. Não, é legislação nossa, infelizmente, que ela acaba... A polícia tem que seguir a lei. Tendo alguns entendimentos divergentes, né, sobre isso, de manter essa política hoje que nós falamos de uma política de desencarceramento, né? Uhum. Então, o cidadão que furta o celular, ele acaba nem ficando preso, é uma fiança ou alguma situação. Então, fica difícil, né? Então, a Polícia Militar muitas vezes prende o cidadão hoje, daqui a 2 dias prende ele pelo mesmo tipo de crime, daqui a 3-4 dias, novamente pega. Reincide. Né? São reincidentes. Só que, para o cidadão ali que está ali pagando seu celular, seu aparelho de TV, seu botijão de gás, é muito pesado, né? O cidadão trabalhador ali que está já numa dificuldade hoje, perante a pandemia, né? O desemprego aumentou e algumas situações que ocorreram, então, para ele, é um desgaste, é um peso dentro da economia familiar, né? Uma pergunta aqui, coronel. Como vai funcionar a PM Mirim? Aqui em Cáceres tem a Guarda Mirim, Cabo Davi Maciel, que tem o Rosinei Neves como presidente e o monitor Flavilson. Daria para fazer uma parceria, o Flavilson está perguntando? A Polícia Militar é parceira para tudo que é de projeto bom. Eu acho que seria a ignorância da instituição e da Polícia Militar, né, fechar os olhos para um projeto que é bom. Se fosse uma situação errada, né, como na verdade nós já temos a parceria, né, tem alguns policiais militares que vão a Guarda Mirim, para fazer a colaboração através de palestras, incentivos e outras, né? Geralmente até no horário de folga, inclusive. A PM Mirim já é um projeto mais institucionalizado, né? Porque ele está tentando regulamentar uma situação por justamente usar a farda, né? Então, modelos parecidos com a farda, por se tratar dentro do quartel, então a gente tem uma responsabilidade por essas crianças, né? Aí é uma responsabilidade institucional. Então, a necessidade de você fazer os termos de cooperação junto com o município, junto com o Estado, por exemplo. Não é abrir lá e qualquer um. Então, vai ter metodologias, né? A gente quer trabalhar com a prefeitura, por exemplo, que a assistência social do município, ela passa a indicar as famílias que têm, né? Às vezes, precisam necessidade de tirar as crianças do ambiente por uma questão, seja de segurança, né, desses grupos vulneráveis, e traga para dentro da instituição. Aí, sim, nós teremos mais efetividade justamente, né, trabalhar nessas crianças, orientando elas, né, se for suspeito, por exemplo, de abuso sexual. Então, a gente vai tentar fazer uma capacitação para explicar para as crianças o que pode, o que não pode, com pessoas técnicas, né, claro, né, a gente quer fazer essa parceria justamente por questão de psicólogo, psiquiatra, né, para estar trazendo, e a gente vai tentar abranger dessa forma. Tem uma pergunta aqui, coronel. Dizem que se a gente presenciar alguém sendo espancado e a gente se manter omisso, não denunciar, a gente acaba sendo cúmplice, isso a nossa telespectadora está dizendo. Mas, uma vez, um ex-vizinho estava batendo na mulher dele e liguei para o 190. Um policial atendeu, falou que era para eu passar o telefone, o meu telefone, para a mulher que estava sendo espancada. Não entendi nada quando ela me pediu isso, só falei que não tinha como fazê-lo, porque, afinal, eu não queria ser identificada, mas também não queria ser cúmplice. Não, perfeitamente. Eu entendo, eu creio que vou até fazer uma pontuação junto aos policiais que trabalham nesse atendimento, que não é um protocolo padrão, né? Está passando para a vítima ali no momento. A gente sabe que a vítima já tem uma dificuldade enorme, né? Porque de acordo com a Lei Maria da Penha, se o vizinho ou se alguém na rua eu for passando, ver uma mulher sendo espancada, sendo agredida, eu posso chamar a polícia. Justamente. Por exemplo, eu não preciso me identificar. O que acontece nesses casos, por exemplo? Isso aí é corriqueiro também, né? Então, a vizinha liga, né, para falar que a amiga, a vizinha está sendo
violentada ali, agredida pelo marido, companheiro, né? A guarnição chega no local e a vítima fala, não, ela não foi agredida. Isso é comum dentro da instituição. Às vezes até por medo. E aí quando você acaba fazendo a condução do marido dela, às vezes até ela vira contra a guarnição da Polícia Militar. Uhum. Infelizmente é uma situação muito delicada. A vizinha, às vezes, até por saber disso, não quer se comprometer também. Que é constante, tem dia que quando liga no 190, por exemplo, determinado pessoa já conhecida, né? Uhum. Que constantemente briga hoje, daqui a uma semana retorna, é feito todo o procedimento, vai encaminhada para a delegacia da mulher, tudo, e aí meses depois está novamente, aí acontece fatos semelhantes, né? É. E a gente em entende... Em alguns casos o resultado é uma verdadeira tragédia. É o que a gente é almejaria, né? E alguns chegam a chegar a uma tragédia muito mais pesada, né? E não, a gente não quer isso. E o trabalho de consciência, né, com o trabalho da Maria da Penha, que algumas policiais militares também trabalham lá, que é um público já que conhece o público feminino, né? Vai ter... A gente espera que tenha mais tato, né? A mulher se sente mais à vontade, né? Sente mais à vontade de estar podendo justamente fazer essas denúncias. Quanto a essa questão aí, é a mesma coisa do cidadão, do policial, né? É o policial ir lá, ele quer ter uma informação... Quem é que acionou? Porque quando chega a delegacia, mas quem que ligou para a polícia? É. Aí fica naquela, o cara me prendeu dentro da minha residência, às vezes o crime acontece dentro da residência, então o policial é obrigado a entrar na residência, fazer a detenção da pessoa, às vezes usa até força física, é necessária para conter a pessoa, e chega na delegacia e está lá, rapaz lesionado, mas ninguém acionou, minha esposa não ligou, né? A minha convivente não ligou, a esposa vai e nega. Aí você vai procurar quem? Vai procurar uma testemunha. É. Até por isso, para tentar dar maior serenidade ao processo da Maria da Penha, até para a própria doutora ajudar, que vai ser a pessoa que vai intimar todas as partes para ouvir. É o Gilson. Pergunta para o coronel a respeito de policiais que fazem o chamado bico, tirando guarda em estabelecimentos comerciais. Pode ou não pode? Se tem uma lei que os ampara? Se isso é um problema no serviço... Hoje, para tentar, né, vamos falar assim, resolver esse problema do policial, tentar ganhar um dinheiro, vamos falar assim, legal, né, fora da instituição, a Polícia Militar vem tentando implantar, juntamente com o município, né, que é uma outra situação que poderia resolver muito a questão de efetivo, né, da Polícia Militar, é justamente a jornada extraordinária, que é um recurso do Estado para o policiamento ostensivo, então, o policial no horário de folga, Ele é convocado para uma escala extra para que ele possa trabalhar em prol de atividades criminais, de focos criminais dentro do município. E a outra é a jornada delegada, que é uma jornada semelhante, só que com designação do município. Então, o município ele vai ter esse recurso, ele vai pagar o policial para que o policial possa fazer a ronda, por exemplo, no pronto atendimento, que às vezes dá muito problema, na Praia do Dávila, uma praça pública, um colégio que esteja com problema ali de vizinhança. Então, a gente tentando retirar o policial desse horário de folga para que ele possa ganhar o seu recurso ali, né? De forma legal, não fazendo coisa errada, a gente está tentando colocar justamente e amparar numa situação legal, que é justamente o uso do fardamento em horário de folga. Bem, desde que ele não esteja fardado, né? Não esteja usando o material da fazenda para fazer o trabalho, não tem problema nenhum. Não vemos. E até porque é difícil ver você saber quem é que está empregado. Então, você teria que saber quem seria o empregador, né? Por que se o policial está ali? Mas que tá, às vezes é fulano que contrata ele. Então, é muito difícil ver você também ter essa informação. Mas eu não sei qual que é a preocupação, por exemplo, na pergunta aí, se é a situação... Eu acredito, coronel, desculpa interrompê-lo, pela forma como foi colocada a pergunta, a preocupação é, será que esse policial, quando ele voltar ao trabalho, na polícia, na instituição, ele vai ter o mesmo rendimento, ele não vai estar cansado? Então, eu entendi que foi por esse lado. Entendi. Por esse lado aí, eu falo, se ele é convocado, por exemplo, para ele trabalhar normalmente, então entendo que ele não está... Tanto é que tem requisitos para ele trabalhar nesse horário de folga. Né? Então, tem um horário, ele vai estar com equipamento, né? Então, é feito uma análise para saber se tem condições ou não de trabalhar. Mas, por exemplo, dentro da instituição, a partir do momento que está a serviço da instituição, né, nós temos um coordenador do policiamento diário, que é o oficial da Polícia Militar que está à frente, e ele tem as demandas dele, ele já chega lá do serviço diário, né, já vê tudo que tem que ser feito, ele determina.
Aí nós temos a luz do regulamento, né? Se ele não cumprir, ele que arque com as consequências. Ainda falando com relação ao efetivo, a gente vive uma pandemia desde o ano passado, há mais de um ano, e a gente sabe que a vacina demorou um pouco. E muitos policiais acabaram contraindo Covid, estiveram assim como as pessoas da área da saúde, a área da segurança pública também não pôde parar. O Estado se preocupou em dar um atendimento psicológico para esse efetivo, para esse policial que teve que deixar a família em casa, ir para a linha de frente, exercer a sua profissão? Perfeitamente. Foi uma situação bem delicada para ser tratada no primeiro momento, né? Até porque não tinha as vacinas, né? Mas a Polícia Militar, foi criado dentro da Secretaria de Segurança Pública, né? Um telefone de atendimento justamente para começar a trabalhar com psicólogo, com médicos à disposição, né, para estar subsidiando com medo da demanda ser maior e as instituições de saúde públicas e privadas não darem conta. Né? Então, a Instituição de Segurança Pública, a Secretaria de Segurança Pública, criou dentro da Diretoria de Saúde da PM, né, enfermeiros, médicos. Eu mesmo contraí Covid e tive o auxílio hoje de um oficial médico da Polícia Militar, que ele me acompanhava, né, orientava como a questão de medicamentos, exames a serem feitos. Né? Então, ele colaborou. Quanto à vacina, quando chegou a vacina, né, foi dentro dos órgãos que estavam fiscalizando, a Instituição Polícia Militar era a única, e a Polícia Civil eram as únicas que ainda não tinham sido vacinadas. Então, através de uma proximidade do governo do Estado com os municípios, entendeu também que era um grupo prioritário, até por estarem, né, se você vai trabalhar na questão das operações de dispersão que a Polícia Militar vem realizando, juntamente com o município, né, e vigilância sanitária, então você acaba expondo diretamente. Expondo, né, com o pessoal da saúde, às vezes você tem que ir no ponto de atendimento para levar um cidadão. E as ocorrências do DEMAT continuaram aumentando. Né? E esse subsídio, né, depois da vacina, já deu um pouquinho mais de tranquilidade para o policial. Né? Aqui em Castro nós tivemos um óbito já aposentado, né, e graças a bom Deus também, nós conseguimos aí tratar todos com eficiência, né, e conseguir recuperar, mas tivemos muitos afastamentos, né? Tomamos muito cuidado, tivemos muitas baixas temporárias ali, até o resultado, infelizmente, do exame, para poder trabalhar essa parte da pandemia. Tá, a gente já está com o nosso tempo praticamente esgotado, só duas perguntas. Resultados são satisfatórios, apesar de todo o problema enfrentado, de toda a deficiência e também com relação ao aumento da criminalidade na nossa regional. Perfeito. Ano passado, esse ano, nós fomos o sexto comando regional, ele foi, inclusive eu, mas com alguns policiais, estaremos recebendo uma medalha da segurança pública por ser a segunda região que mais diminuiu o número de homicídios no estado de Mato Grosso. É difícil você manter o parâmetro. E nós estamos trabalhando esses crimes contra a vida ainda, né? E o número de roubos a nível geral do estado também caindo muito. É claro que a parte da pandemia também ajudou, mas com o tempo, né, o enclausuramento aí, a questão do lockdown acabou que o policial, as pessoas começaram a sair também e os criminosos continuaram. O crime não parou com a pandemia. E um dos reflexos é justamente esse roubo por crime de caixa privada, então as pessoas estão mais em casa. A gente sempre fala sobre isso, um alerta para as pessoas, tem que ter mais cuidado ao chegar em casa, mudar o trajeto, às vezes, porque o criminoso ele fica ali estudando a vítima. Não distrair, né? Tem que observar em casa, né? Situação, às vezes o cidadão ali acaba, vou na esquina, no mercadinho acaba ali. Acaba se tornando deixa a porta presa aberta, fácil. Deixa a porta aberta, né? O portão aberto ali, aí o delinquente está observando ali, a oportunidade faz com que ele cometa um delito. Eu vou ler uma última mensagem aqui. Parabéns pelo apoio do ilustríssimo coronel e demais oficiais e praças em apoiar a polícia Mirim. Davi Maciel, instituição de grande relevância em salvaguardar o menor cacerense. Deus abençoe a gloriosa Polícia Militar de Cáceres, Mato Grosso, toda a nossa regional. É o Antônio Júlio Maciel e toda a família Maciel sempre participa. O Júlio sempre participa aqui, a gente fica muito contente com isso. Obrigada pelo carinho. Coronel, obrigada pela entrevista. Obrigado, e a Polícia Militar está sempre à disposição, viu, Márcio?
para o Grupo SBT, para todo o programa, para que ele puder estar colaborando com a informação. Muito obrigado e agradecemos desde já. A gente está disposto. Perfeito. A ouvir a nossa Polícia Militar, a passarmos as informações para a nossa população. Bom, agora para você que precisa de dinheiro. Está precisando de dinheiro? Eu costumo sempre falar aqui, quem não está, né? Então já sabe onde vai. É na Credi Cáceres. Olá, tudo bem? Eu sou a Mari Leide, estou aqui na Credi Cáceres da Praça Barão do Rio Branco e vim falar com você, que é aposentado ou pensionista do IEG. Investindo naquele sonho, naqueles projetos que quer tirar do papel. A Credi Cáceres pode te dar uma mãozinha na hora de você realizar esse sonho. A Credi Cáceres faz empréstimo consignado se você é aposentado ou pensionista do INSS. Ainda não fez o seu empréstimo e está pensando aonde solicitar o seu empréstimo, procure a Credi Cáceres. A Credi Cáceres hoje é digital, é seguro, é transparente e tem as melhores taxas de juros do mercado. Então você pode ligar na Credi Cáceres, pode solicitar a sua consulta via WhatsApp. E o aceite é feito de forma digital, você faz através do seu celular. E se você é funcionário público estadual, a Credi Cáceres também tem várias opções para você contratar o seu empréstimo aqui conosco. Fazemos refinanciamento do Banco Olé Consignado, Itaú Consignado, Banco Pan e Banco da Ecoval. E fazemos empréstimo novo, refinanciamento, portabilidade. Então solicite a sua consulta, que a Credi Cáceres vai fazer a melhor análise para saber a melhor forma de liberação de crédito para você, com aquela taxa de juros que cabe no seu bolso. A Credi Cáceres tem dois endereços para melhor te atender, mas a Credi Cáceres pede para você ficar na sua casa e solicitar via WhatsApp ou via ligação. Os telefones da Credi Cáceres é 99212-1882. E temos também o 3223-4173. Temos da loja 2, que é o 3223-1805. E você também pode entrar no site da Credi Cáceres e solicitar também a sua consulta. É www.credicaceres.com.br. Credi Cáceres. Legal, meio-dia e 41. Foi perdida uma mochila de cor preta com uma pasta dentro de cor verde, com vários documentos pessoais em nome de Rafael Mendes. A mochila foi perdida no Aeroporto Novo, no dia 8 de julho, uma quinta-feira. Quem encontrou ou encontrar, entrar em contato no seguinte telefone, 99905-9111, falar com o Rafael ou entregar aqui na TV Descalvados. Terá uma recompensa de R$ 300. Mochila perdida, uma mochila preta com uma pasta de cor verde dentro, com documentos pessoais em nome de Rafael Mendes. Haverá recompensa para quem encontrou ou encontrar e entregar, entrar em contato com o Rafael e entregar aqui na TV Descalvados. Hoje pela manhã, nós fomos procurados aqui na TV Descalvados por uma mãe de família que fez um apelo a você que nos acompanha, ao seu coração generoso. É a Renata, ela tem 3 filhos, veio de Poconé com o esposo para buscar trabalho aqui em Cáceres, está passando por uma série de dificuldades. Deixou 2 filhos lá, trouxe a menininha mais nova, mas precisa buscar os outros e precisa também conseguir trabalho aqui em Cáceres e condições para sobreviver aqui com a sua família. Eu sou de Poconé, vim aqui para Cáceres procurar emprego, eu e minha família. Pode ser assim, chácara, fazenda. Quem poder estar ajudando, entre em contato comigo. Nós viemos uma busca de emprego aqui em Cáceres, somos de Poconé. Estamos precisando de ajuda. Quem puder entrar em contato ajudando nós. Eu fico lá perto da escola do Santo Dumont. Estou na casa de uma colega minha, até nós arrumar um emprego. Quem puder estar ajudando nós, entrar em contato. Quem puder ajudar, colaborar com nós. Agora, Renata, que tipo de ajuda que você está realmente precisando? Pode ser cesta básica, quem puder estar ajudando. Eu tenho a criança de 1 ano, né? Poder estar ajudando. Uma fazenda, procurar uma chácara, poder entrar em contato com nós. Nós estamos precisando muito de ajuda de vocês, poder estar ajudando nós. Agora, a situação de vocês aqui está bem difícil na cidade, né? Está bem difícil. Estão ficando na casa da colega nossa. Quem puder estar ajudando,
E você tem quantos filhos? Eu tenho uma criança de 7 e o outro é um guri de 7 anos, um guri de 4 e a menina de 1 ano. Agora, sua esposa está em busca de emprego, qualquer tipo de emprego, chácara, fazenda? Tá, ele tá. Ele tem experiência? Ele tem, mexe com o cavalo, ele mexe com o doma, tantas coisas que ele mexe. Agora, a ideia de vocês principal é conseguir um trabalho, né? É, um trabalho, um emprego. Para vocês aí, você enquanto mãe, é bastante complicado a situação, ver seus filhos passando por necessidade, você não tem o que oferecer a eles. É verdade. Você está parado em que local aqui em Cáceres? Eu estou aqui perto do Santo Dumont. Santo Dumont, a escola Santo Dumont. Em frente à escola, numa casa que tem cheia de ripinha, fechada. Lá que eu fico. Você tem um telefone para contato? Tem, 96-48-92-73 no final. Tá, e se você pode ajudar, entre em contato no telefone ou entre em contato aqui no nosso telefone que a gente passa o contato da Renata. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e vários outros segmentos do comércio aqui da cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs, sempre pensando em você e em sua família. Bom, nós vamos ao intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta, tem muita mensagem, tem vaga do Cine ainda para divulgar para você aqui. É um instantinho só. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. 2020 ficou marcado na história do Pantanal como o mais trágico. Queimadas devastaram a vegetação, queimando vivos milhares de animais. Cenas que chocaram o mundo. Não deixe isso se repetir. Sabemos como começa, mas não sabemos como vai terminar. Prefeitura de Cáceres, Defesa Civil e parceiros. Juntos, somos mais fortes. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. A Papelaria Papel Picado está com super promoção, com 20% de desconto no pagamento à vista, nos tênis selecionados das marcas Adidas, Olímpicos e Fila, de vários modelos e cores. Ainda temos chuteiras, shorts, kits para churrasco, canecas, fones e vários objetos decorativos. Estamos com formas de pagamento especial, com desconto à vista e parcelamento no cartão. E a entrega é gratuita. Temos tudo em materiais escolares, escritório, informática e aviamento. Papelaria Papel Picado fica localizada na General Osório, próximo à TV Descalvados. Faça o seu orçamento pelo WhatsApp 99986-4922. Venha economizar e conferir os nossos preços. Ei! Você é aposentado ou pensionista do INSS? Está precisando de dinheiro para realizar aquele sonho que esperou tanto tempo? Conheça o empréstimo consignado da Crédito Cáceres. A melhor maneira de conseguir dinheiro sem sair de casa. Sabe por quê? Crédito Cáceres é digital, é fácil, é seguro. Então chama no zap e consulte.
Estão faltando só 11 minutos para uma da tarde. A gente segue aqui com o seu SBT Cáceres, com a sua mensagem, com o seu recado. Vamos mostrar as vagas do Cine, Maicon, porque hoje tem vagas do Cine, mas para amanhã, dia 21. A gente divulga hoje para amanhã, tá? Vagas do Cine para 21/7. Motorista entregador, marmorista com experiência em trabalho com granizo, vidraceiro, empregada doméstica com referência, técnico de enfermagem que possua CNH, assistente administrativo, vaga para PCD, auxiliar de higienização e limpeza, vaga para PCD, pedreiro, pintor, eletricista automotivo, cozinheiro de restaurante, azulejista, auxiliar de linha de produção para frigorífico. Entrevista no Cine somente hoje, a partir das 13 horas. Auxiliar de linha de produção para frigorífico. Entrevista no Cine somente hoje, a partir das 13 horas. O Cine informa que essas vagas podem ser alteradas no decorrer do dia. O atendimento é das 7 às 13. ganhatempo.seplag.mt.gov.br. É o site do Ganhatempo aqui de Cáceres, do Governo do Estado, né? E você agenda para cá quando você tem alguma demanda no Cine Cáceres. O telefone também da Companhia Ambiental, telefones que a gente prometeu ontem que colocaria aqui para você e do Juvan. Juizado Volante Ambiental, para denunciar queimada, está aqui 99989-2801. 99989-2801. Polícia Ambiental, 3223-3542. 3223-3542. Eu quero dizer para você que está ligando várias vezes no celular da TV, não tem como a gente atender telefone, porque a gente está ao vivo no ar. Bom, agora eu vou dizer para você, quer ficar mais bonita? Suspender a autoestima, assim, dar um up no visual, né? É só você ir no Salão Mais Você. Lá tem preços especiais e super acessíveis para você. Corte de cabelo, hidratação simples, cauterização, retoque de luzes, retoque de inteligente, escova, mechas no papel e muito mais. Então você liga e agenda o seu horário nos telefones 3223-4592 ou 99914-7396. Estamos seguindo todas as normas e cuidados com as nossas clientes. Temos álcool em gel, toda a higienização do ambiente. Salão Mais Você está localizado na rua Sepultuba, número 140, lateral, rua lateral ao Hospital Santa Lúcia, antigo Hospital Santa Lúcia, ele na Cavalhada 1. Salão Mais Você, a sua beleza por completo. Vamos a mais mensagens aqui, porque já está chegando a hora de irmos embora, né? Falta pouco tempo já para 8 minutos só. Oi, Márcia, gostaria de parabenizar o meu compadre Vitor, que está de aniversário hoje. Quero desejar muita saúde e muita felicidade. Sou Antônio, do bairro DNR. Aqui o Antônio, parabéns para você. Felicidades, Antônio. Temos também mais mensagens aqui. A gente vai priorizar os aniversários. Márcia, pelo amor de Deus, busca saber quando o secretário e coordenador vai realizar audiências no PROCON. Tenho vários processos parados lá e sempre me pedem para aguardar. Então eu pergunto, até quando? Será que não há um órgão que fiscaliza o PROCON? Por favor, não fala meu nome. Não vamos falar, mas vamos buscar essa informação junto, sim, ao coordenador do PROCON. Bom dia, Márcia. Você poderia mandar um feliz aniversário para Celina Silva? Sim, parabéns para você, Celina Silva. Também aqui o Douglas, o DJ Douglas. Um alô especial para todos vocês que acompanham a gente nos quatro cantos da cidade. O Jonathan, filho da Maria do Carmo, lá na Via Licrim. Jonathan, um beijo para você. Vamos lá. E um abraço para a Sarinha da Cavalhada 2 e para a mãe dela, a dona Carmen. Obrigada pelo carinho também, a Carmencita e todos aí na Vila Irene. Nos quatro cantos da cidade, a gente recebendo mensagens, isso é muito bom. Dona Amélia aí na Arco-Íris, obrigada pelo carinho. Na Vista Alegre também. Boa tarde, Márcia. Tem um campo em frente à prefeitura onde crianças carentes jogam bola e treinam. Precisam molhar e limpar. Tem várias crianças carentes que jogam lá. Será que é o mesmo que a gente já tem quase um mês, colocou a reclamação aqui, vídeo e tudo, da avó de uma criança? Quero acreditar que a prefeitura tenha feito serviço, né? Porque, afinal de contas, estava um verdadeiro lixão
abandonado, quer dizer, abandonado pelo poder público, mas as crianças estão lá treinando. Então, dê uma olhadinha para a gente lá, secretário. Manda um alô para o meu filho, para mim e para o meu filho Paulo e minha neta Carol. Eu assisto vocês todos os dias, obrigada, moro no bairro Jardim Espírito Santo. Aqui mais uma criançada, Alice, Karen e Alana na Cavalhada, querem parabenizar o vô Samuel Almeida pelo aniversário. Que trio lindo, parabéns seu Samuel Almeida, muitas felicidades para o senhor, tá? Muita saúde. Manda os parabéns para minha irmã Eliette, ela faz aniversário hoje, me chama Antônia, parabéns Eliette, felicidades para você. Queria saber se a gestante precisa de autorização do médico para vacinar. Bom, a informação que a gente tem é que precisa sim. Aqui mensagens em áudio, Maria, não temos como colocar no ar, depois eu ouço. Aqui na quadra, na rua 5, quadra 12, Jardim Universitário 2, está com uma lâmpada do poste acesa desde ontem, durante o dia e a noite. É complicado, né? Porque ela está preocupada. Quando a conta vem, a gente paga a iluminação pública. Meu nome é Suzimara. Gostaria de saber se hoje a vacinação... Eu fui sexta, mas não teve porque já tinha acabado na quinta-feira. Eu fiz o cadastro, mas tenho medo de perder a vacinação. Por favor, me responde. Eu peço que você entre em contato na Prefeitura, 3223-1500, o telefone da Prefeitura Municipal, porque a gente não tem esses esclarecimentos para passar para você, até porque é bem complexa, né? Muita informação em torno da vacina. Hoje é aniversário do Abílio, desejo um feliz aniversário. Parabéns para você, Abílio, felicidades. Vamos lá, quem mais mandando mensagem? Tem muita mensagem aqui, a gente está priorizando, como eu disse sempre, os aniversariantes. Manda um alô para nós aqui no Cinturão Verde, Facão, e manda um alô para a dona Heloísa, Elô, é a Bete todos os dias também acompanhando a gente. Desejo a todos vocês aqui da equipe SBT Cáceres, agora somos SBT Cáceres, quero desejar um feliz aniversário para a dona Adelaide, que está colhendo mais uma flor no Jardim da Existência. Parabéns, dona Adelaide, 62 anos, está linda, dona Adelaide. Abraços dos seus netos, familiares e de toda a equipe aqui do SBT Cáceres. Parabéns para a senhora, muita saúde, muita felicidade. Onde eu consulto não tem médico. Continua faltando médico nas unidades básicas de saúde? Falaram para a gente que não, que tudo já tinha médico, mas ao que parece, continua faltando médico sim. Então a gente pede a você que faça a sua reclamação, mas faça no 3223-1500 para que você é munícipe, tem que ser atendido sim. A nossa população precisa estar sendo atendida, porque o nosso munícipe paga imposto e esse imposto tem que ser revertido em benfeitorias para a própria população. Desejo feliz dia do amigo para todos. Sou Luiz Eduardo, daqui da Via dos Açures. É aí, ó, feliz dia do amigo para você, que é o nosso amigo de todo dia, nosso telespectador. Totó Garcia e Zaira, obrigada pelo carinho. Também a Riedel, todos os dias acompanhando a gente. A vocês aí no centro da cidade, bem próximos aqui à TV Descalvados também. Aí o casal, seu Miguel e a Glória, acompanhando a gente, os pais do Derivaldo. Um carinho especial para vocês também. E a gente agradece mais uma vez a sua companhia. Como é bom contar com você, saber que você participa, que você nos acompanha. Obrigada pelo carinho, gratidão mesmo. Amanhã a gente estará aqui com a permissão de Deus. Que você tenha uma ótima tarde de terça-feira. Se cuida, a Covid-19 ainda está aí. Se chegou a sua faixa etária, vacinar, vacine, tá? Vacina é um ato de amor com você e com o seu próximo, tá? A gente volta amanhã, até lá. Ótima tarde de terça.